Bem-vindos a mais um Chapéu do Presto. No programa de hoje eu trouxe um lançamento da editora Trem Fantasma, que é Tina Modot, Reflexos de uma Vida. Um quadrinho do Ivo Milazzo, que ele passou 20 anos fazendo pesquisa, tentando entender quem é essa personagem da vida real para fazer essa história. Tem colaboração da Ana Rita Graziano, que ajudou na questão da pesquisa e tal. E foi publicado em 2021, na Itália, sendo trazido aqui em 2024. Então foi bem rápido, pelo menos desde a publicação na Itália até o lançamento aqui no Brasil. Bem, para quem não conhece Tina Modot, como eu, é uma fotógrafa italiana que morou nos Estados Unidos, mas a sua vida ela tem um maior destaque no México. Durante um grande período, na década de 20, principalmente, ela fica no México, depois ela viaja para outras partes do mundo. Mas o grande lance é que ela era uma ativista política. Ela estava envolvida com grupos comunistas, e é justamente essa presença dela, essa participação dela com esses grupos, que vai transformar as realidades pintadas nas fotografias que ela tirava das pessoas, das situações, que vai mostrar a importância da trajetória dela no mundo. Bem, a gente vai acompanhar uma história que vai misturar um pouco de aquarela e um pouco de nanquim. No preto, essa página representa bem isso, entre o preto e branco, da Tina Modot conversando com alguém que o rosto está sempre escondido, né? Essa pessoa de chapéu, e as memórias em colorido. A gente tem várias reflexões sobre o que aconteceu, como que foi essa trajetória, montando uma biografia quase, claro que não é, mas é quase uma autobiografia, porque é a Tina Modot contando e refletindo sobre a sua própria vida. Não é uma autobiografia, porque não foi ela que escreveu efetivamente, mas o tipo de narrativa apresentado pelo Ivo Milazzo tem essa característica. Ela nasceu em agosto, né, de 86, em Udine, na Itália, e vai morrer na década de 40. E eu não vou revelar quando, leiam o quadrinho, não vão procurar sobre ela, depois vocês procurem, mas leiam o quadrinho antes, e ela morre na década de 40, na cidade do México. E aqui, bem, a gente vai acompanhar toda essa trajetória, os amores que ela teve, as convenções e costumes que ela teve que confrontar, e isso foi moldando e contornando a vida dela até a sua conclusão no fim dessa história. É um drama histórico bastante interessante, que vai percorrer os bastidores da vida cultural, da efusão cultural desses anos 20, 30 anos pós Primeira Guerra, que estavam se o mundo inteiro estava em ebulição, seja com a ascensão do fascismo, seja com a ascensão do comunismo, o confronto entre esses dois lados e o capitalismo também, os países capitalistas escolhendo um lado e combatendo principalmente os comunistas. Aqui a gente tem uma grande grandes revelações para a própria personagem, que está sempre ligada ao comunismo do Stalin, até que se desacreditar do Stalin. O problema não é o comunismo, e aqui fica deixa bem claro, mas é justamente esse papel de poder que o Stalin acabou assumindo como um grande ditador, e que perseguia os seus inimigos, sejam inimigos de lados opostos da sua linha ideológica, do seu país, sejam inimigos internos, com medo de ter o tapete puxado. Do outro lado, a gente tem a ascensão do fascismo na Itália. Ela vai ser perseguida fora da Itália, mas por questões que ela está falando sobre os governos italianos. A gente tem a Guerra Civil Espanhola, que está estourando também, a Segunda Guerra Mundial, né, o nazismo crescendo, os flertes que os Estados Unidos têm com o nazismo e outros países, o próprio México, também acaba muito ligado às ideias fascistas,
Porque são ideias mais fáceis, não são ideias da comunidade, são ideias de manter um poder hegemônico, um poder para poucos explorarem muitos. Essa é muito a base da narrativa e da vida que a gente vai acompanhar da Tina Bondotti. É interessante essas colagens que o Ivo Milazzo acaba fazendo com fotos reais, né, da coleção da Tina, principalmente porque já está em domínio público, já passou 70 anos da morte da personagem. Então são coisas que se encontram. E aí existe referências, inclusive, a todos os movimentos artísticos, as lutas que ela teve em várias frentes, como artista, como fotógrafa, mas como mulher, uma feminista, uma mulher que precisava confrontar e se colocar contra algumas decisões, mesmo dos seus aliados, porque o machismo, ele está em todo, ele está na própria estrutura da sociedade, e as mulheres precisam se colocar contra a todo momento. Enfim, é uma história, uma revista bastante delicada sobre não apenas uma personagem, mas sobre o recorte da primeira metade do século XX pelos olhos de uma fotógrafa, que é trazido pelos olhos do Ivo Milazzo, que também é um autor que dispensa apresentações. Bem, aqui a gente tem textos extras complementares que são muito muito bons. Aqui o próprio Ivo Milazzo apresentando, né, a obra, como que ele fez, qual foi as referências que ele acaba tomando. E mais para o final a gente tem tanto um epílogo dando esse pós-vida, né, quem que foi a Tina, como que ela morreu, os artistas e os amigos que ela tocou. Como tem um poema aqui que foi feito pelo acontecimentos. Tem o Pablo Neruda, que saiu em defesa da amiga. Teve um período que ela ficou presa, enfim. E aí mostra um epílogo bastante interessante e uma entrevista. Ivo e Tina, quais as referências, mas principalmente o Ivo Milazzo, ele é descascado aqui. A gente conhece o íntimo desse grande artista que já veio para o Brasil algumas vezes, mas ele já está mais velhinho e falou que dificilmente vai voltar para o Brasil. Precisa de uma coisa muito, muito forte para vir para cá. Mas enfim, é uma pessoa também sensacional por toda a obra que já deixou e toda a obra que ainda espero que vá produzir. Esse foi Tina Modotti. Espero que vocês tenham gostado espero que vocês tenham gostado do vídeo e leiam, conheçam a personagem, procurem essa revista. Se não forem procurar, pelo menos deem uma pesquisada. Para quem for ler, já está no radar, leia o quadrinho, depois vai procurar sobre a personagem. Eu acho mais legal, pelo menos como trata-se de uma biografia, mesmo que romantizada, mesmo pelos olhos de um autor, ela traz elementos que, se você lê numa Wikipédia, você vai acabar puxando, quebrando algumas surpresas que podem acontecer. De maneira nenhuma é uma história de ação que vai ter grandes viradas de roteiro, mas é uma trajetória de um cotidiano, um dia a dia de uma pessoa que sofreu bastante e que viveu em muita melancolia pelas perdas, pelos sonhos não conquistados e pelos fracassos, ao mesmo tempo que teve suas vitórias, mas às vezes o fracasso se sobrepõe à vitória e a gente vive nessa meio cenário depressivo. Leiam o quadrinho. Mas enfim, se vocês não forem ler, procurem saber quem é a Tina Bodotti. É uma personagem bastante interessante e que acho que precisa ser mais reconhecida. O próprio Ivo Milazzo fala isso. Foi difícil fazer uma pesquisa sobre ela, porque tinha pouco material. E é uma artista que
precisa ser conhecida. Assim, a gente conhece tantos fotógrafos homens, artistas homens, e as mulheres estão sempre apagadas, menos referenciadas, mas não porque elas são ruins, porque elas são piores, sim, ou porque elas estão em menos número, não necessariamente. Normalmente é justamente por causa desse machismo que vai elevar apenas os homens. Procurem saber quem que é a personagem e já falei demais. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, se não tiver para o Facebook, me sigam no Instagram, no @pressogaudio, eu falo sobre filmes e séries, tem link da Amazon. Qualquer compra no link da Amazon me ajuda bastante a trazer coisas novas. Tem, bem, vocês clicam aqui, vão poder comprar um quadrinho, vão poder comprar uma televisão, um celular, qualquer coisa. E aí uma parte consegue reverter para o canal sem ter nenhum acréscimo no preço para vocês. E aí eu consigo trazer quadrinhos um pouco diferentes, mesmo fora da Amazon, como foi o Tino Bodotti. Eu nem sei se tem pela Amazon, mas eu comprei na assinatura da Trem Fantasma. Enfim, é isso. Tem também o Fortaleza Quântica, o podcast onde amigos meus, a gente conversa sobre filmes, séries, quadrinhos, faz entrevistas, faz várias recomendações, procura o Spotify, encorre de qualquer outro agregador de áudio. E a gente vai ficando por aqui. Até mais. Comentem se vocês conhecem a Tina Bodotti ou não, se querem ler essa revista ou não. A gente se vê no próximo episódio. Até mais e bons quadrinhos.